Hoje eu tô falando com vocês, então, eu acabei de fazer um vídeo de reformei a minha máquina de slime. Pra quem não viu, corre lá e vai ver. Termina de ver esse, né? E vai ver. Então, eu tô aqui pra ensinar como fazer slime. Gente, eu não sei porquê, mas eu acho que essa minha, não sei, que ela fica borrachenta. Eu uso cola preta, espuma de barbear normalmente e ativador. Ai. Fica borrachenta, fica muito ruim. E eu tenho 2 dicas pra ficar super boa, né? E, gente, eu vou falar uma coisa pra vocês. Façam isso que eu fiz. Coloca boricada com bicarbonato em um pote, que vai ocupar menos espaço. E você não vai precisar ficar fazendo toda hora. Tem só um pouco, mas ainda tem coisa pra fazer, mas eu fiz só esse tanto aqui mesmo. E, gente, super fácil de fazer, super... Comprem, eu fazia tudo. Eu nunca testei com talco, que eu já fiz aqui no canal, então corre lá também pra ver. Que eu pensava que não dava certo, que ia ficar borrachenta, porque eu ainda não tinha ativador. Mas aí, compra ativador. O bicarbonato é R$1,60. O meu foi, né? Foi desse tamanho assim. Aí eu pus um potinho. A fabricada tem um restinho, porque eu usei, mas ela veio até aqui mais ou menos e foi R$2,20, né? Que eu tirei o preço das coisas ontem, né? Mas não comprei. E aí, a gente vai usar aqui, eu vou começar a fazer. Eu vou usar o pote grande mesmo, mas a minha slime vai ser pequena. E aí a gente já puxa, já vem com o potinho pra gente guardar nossa slime. Vou colocar aqui e vamos fazer. Eu vou usar aqui a cola, vou colocar no respinho, vou colocar aqui na máquina de slime. Vou colocar, né? Porque eu gosto de colocar, porque como tem pouco, ela fica assim virada e vai tudo lá pra baixo. Fica melhor. Ai, gente, mas bate a perna. Aí o negócio sai. Aí, consegui. Tá um pouquinho assim. Pronto. Gente, eu vou fazer slime pequena, mas eu tô usando esse pote porque o outro tá sujo. Aí eu vou pegar a espuma de barbear. Vou sacudir porque já tá no resto, já usei tudo. Sacudir. E vamos colocar. Agora, você vai colocar essa coisinha aqui, o shampoozinho. Vamos usar o palito. Cai shampoozinho. Shampoo muito cheiroso, a minha slime só fica com o cheiro do shampoo. Todo mundo tem em casa shampoo, né? Porque aqui não lava cabelo. Ah, não tô conseguindo muito bem colocar aqui, mas agora deu certo. Vou colocar corante rosa, mas eu já fiz uma rosa, né? Mas eu vou fazer outro rosa, porque... Não, quer saber? Eu vou fazer amarelo. Amarelita. E tem palito, né?